Netinho, a sua avó, Marli, está mexendo nas suas roupas antes de você nascer. Foi a mãe dele que mandou ver. Ela é curiosa, está descascando as suas roupinhas de você nascer. A mãe dele disse pra eu ver, né? Ele não bateu as coisas ali, eu tô até com fome, mas... Mas você estava com funiquito. É esse isso aí é? É. Azul escuro, foi. Mas tá lindo. Minha filha, mas isso aí foi carinho, foi no xixi baby. Eu botei, foi logo de marca, meu filho só anda com marca, meu filho. Mas marca ninguém vai saber o que o macacão é do xixi baby, não. O preço de um bichinho desse aí foi quase 90 paus. As pedras estragadas. A casa do mar. Tá fazendo isso. Vai fazer andão. Aí se for verificar pelo tamanho da barriga. Não se preocupa, é com sua barriga. Não é perrear não. Ele tá com a barriga, é imensa. Tá imensa a sua barriga. Nunca mais eu tenho que começar a Barriga, caminhar. quem olhar... Eu quero ver se esse bendito computador chega para eu ficar livre. Nem posso nem dizer livre, porque já sábado, 4 dias no carro de Rio, você vai passar lá em casa. Quem vai passar? No carro de Rio. Pra quê? Pra coisar, desmontar de novo? Não, Ah, não nem vem. desmontar não. E de Marquinhos também vai dar pra casa. A desmontar na cara dele. Isso é ruim. Esses baixos por aqui. A minha filha, movimentada aqui, essa área aqui é. Eu não tenho que reclamar não.